Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, vamos estar fazendo uma hidratação caseira, poderosa e muito potente. Bom, gente, meu cabelo tá assim, ó. Aonde põe, o bichinho fica. Ó. Não, ele não desce. Aí ele tá na hora de dar uma lavadinha, né? Situação meia crítica por aqui. Aí a gente vai fazer uma hidratação bem caprichada nele. Vai ficar, gente, prestem bem atenção. Que isso aqui vai virar outro cabelo, hein? Então, gente, vamos precisar de uma vasilha e a receitinha dessa hidratação caseira vai uma colher de amido de milho. Como o meu cabelo ele é bem grande, eu vou colocar duas. Aí, se você tem um cabelo mais curto, pode ser uma colherzinha de amido de milho. E também pode usar a goma de tapioca, tá? Que vai dar um resultado muito bom também. E vamos usar máscara, a máscara de sua preferência. Duas colheres de máscara. Eu vou pôr quatro, porque o meu cabelo é maior, né? Quatro colheres de máscara capilar. Se não tiver máscara, pode ser o condicionador, creme para pentear. Que vai dar resultado do mesmo jeito, tá? E hoje mesmo eu tô usando esse. Ele é um condicionador da Pantene. E vamos usar também a glicerina. A glicerina bidestilada, que a gente encontra na farmácia. Vamos usar uma tampinha. Aí vamos misturar até ela ficar uma mistura homogênea. Aí ela vai ficar assim, ó, bem lisinha. Bom, agora eu vou lavar o cabelo umas duas vezes com shampoo para deixar ele bem limpinho para poder fazer a aplicação da nossa máscara caseira, tá bom? Bom, gente, cabelo lavado só com shampoo, tá? E agora nós vamos fazer a aplicação da máscara. É assim por cima mesmo. Não precisa nem de pente. A gente vai desembaraçando o cabelo com as próprias mãos e a máscara, tá? Você vai passando a máscara, gente, você já vai sentindo assim o cabelo desmaiando, amolecendo de uma maneira. E ele vai, ó, eu não passei o pente, mas ele tá facinho pra desembaraçar com essa máscara. Você vai pegando as mechas e vai enluvando pra penetrar bem a máscara nos fios.
Prontinho, gente, passou a máscara no cabelo todo. Vamos prender, fazer um coque baixo aqui. Vamos dar uma abafadinha, né? Com a nossa touca chiquérrima. E vamos deixar agir por uns 15 minutinhos. Pronto, gente, cabelo enxaguado. Sinto ele bem desmaiado, super macio. Olha isso, ó. Bom, gente, meu cabelo tá muito desmaiado, ele tá muito macio. E aí eu vou secar ele com o secador hoje. Só para ele secar mais rápido para me mostrar o resultado para vocês de como que ele vai ficar depois de seco. Bom, gente, cabelinho finalizado, sequíssimo. Aí eu sequei só com o secador. Para quem tá me acompanhando desde o início do canal, eu faço progressiva no meu cabelo. E geralmente eu deixo o cabelo secar natural mesmo. Mas como hoje eu fiz uma hidratação caseira e eu queria mostrar mais rápido para vocês o resultado, eu acabei secando com o secador, né? O que deixou ele até um pouco mais liso ainda. E aí, se vocês quiserem também, pode passar a chapinha. Gente, dá um resultado muito maravilhoso mesmo. O cabelo fica muito macio, muito. Completamente hidratado, sem frizz. Fica aquele cabelo maleável, ó. Uma hidratação caseira super potente, eu super recomendo para vocês. Não deixem de fazer. Se vocês fizerem depois, comenta aí nos comentários o que que vocês acharam. Eu garanto que vocês vão se surpreender com essa receitinha caseira. É muito boa mesmo, gente. Cabelo super cheiroso, hidratado, macio, perfeito. Olha a diferença do meu cabelo. Bom, gente, eu já venho pra cá porque a janela da sala é onde eu tenho uma iluminação melhor para mostrar para vocês como realmente fica o resultado do meu cabelo, né? Desse tratamento. Gente, meu cabelo foi seco somente no secador. Quando eu vi essa receitinha pela primeira vez, eu vi que a mulher que fez ela tem um cabelo bem crespo mesmo. E é ótimo para você que tem o cabelo crespo, também faz uso de químicas, né? Progressiva, relaxamento, outros tipos de química. É muito bom porque ela vai ajudar a baixar aquela raiz que tiver alta e bem crespa. A gente vai dar um resultado incrível se vocês estiverem com a raiz alta. E fazer essa receitinha, ela dá quase um resultado de progressiva, mas não é uma progressiva, né, gente? Não substitui a progressiva, mas ela é uma receitinha assim que vai dar muito brilho, muita maciez, alinhamento nos fios, ela tira muito os frizz, ela deixa bem hidratado mesmo. Para você que tá com o cabelo quebradiço, sem brilho e opaco, gente, façam essa receitinha que vai dar um resultado incrível.
Bom, gente, esse foi o vídeo, mais um vídeo aqui para vocês. Hoje, cuidados com as madeixas, com os cabelos. Espero que vocês tenham gostado e não deixem de fazer essa receitinha aí na casa de vocês, no cabelo de vocês, que vocês vão amar. Se apaixonar, não vão querer mais parar de fazer essa receitinha, tá bom? E é isso, pessoal. Curte o vídeo, compartilha, comenta. Se não é inscrito, inscreva-se para estar acompanhando os próximos vídeos. Fiquem todos com Deus e tchau, tchau!